Tudo pronto para a partida? Popcock Itapecerica Talvez agora Atenção Oi, dada a partida para o sétimo páreo do programa e Nechama pela um saiu ligeira mantém dois corpos vantagem, avança lá por fora do Ville Station, tenta a segunda que é de Tapecerica, Brincante aparece em quarta, em quinta Popcock em sexto lá por fora de Cypher, Neceste passou para sétimo, Kenji oitavo Have Dream e Nono entraram pela grande curva e como se não houvesse amanhã ponteia Nechama com dois corpos vantagem lá por fora do Ville Station aparece em segunda, em terceira e Tapecerica os animais pisaram a seda. Dos mil metros finais em quarto, lá por fora, The Cypher avançou, tomou a terceira, avança por fora, tenta a segunda, passaram pelos 900 e a Nechama acelerou o trem na vanguarda, 4-5 de vantagem, lá por fora, The Cypher vai progredindo na luta pela terceira e Tapé em segundo, do Station ainda em terceiro, em quarto, Decipher em quinto, ganhando terreno no excesso de golpe, tomou a terceira colocação, aproximam-se da reta, contornam a curva de chegada, entram pela reta final, é o sétimo páreo do programa e pela linha 1 um, Nechama mantém um corpo escasso de vantagem Itapecerica avança por fora, vai avançando ali por junto aos paus. Necessite passaram pelos 400. Na ponta, Nechama. Desde o pulo de partida, ela vai resistindo, mantém dois corpos. Avança. Necessite por fora. A Necessity carrega por fora. Tomou a segunda e vem junto com a torre de linha. E tapecerica lutar pela primeira colocação em frente às tribunas especiais. Por fora, Necessity, por dentro, Itapecerica. Cabeça, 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 cabeça. Por dentro, Itapecerica, por fora, Necessite, cabeça, cabeça. E tapecerica tem cabeça. Necessite avança por fora. Na ponta e cruzam a faixa final e tapecerica necessita de cipher depois né chama popcock ravidrinhas demais vamos aguardar o placar Tá aí linda vitória da número 7 tapecerica direção muito boa do Murilo.